Só pra você ligado, conectado, plugado, sintonizado conosco, curtindo a página oficial da Life Academy no YouTube. Imagens diretas e ao vivo em tempo real e com som digital é ADC Produções e Eventos. Marcando presença na cidade de Ponta Grossa, eu sou Eduardo Destre, aqui é a Taça Curitiba de base. À direita do seu monitor, a equipe da PG Soccer de azul, consequentemente o Araucária com seu uniforme tradicional na tonalidade branca, é o Sub-13. A bola tá rolando em Ponta Grossa. Trabalhando bola a equipe do Araucária. Lado esquerdo, campo de defesa. Levanta a cabeça, vai tentar um lançamento buscando a peça ofensiva. A bola vai chegando pro avante, vai sair o goleiro para fazer a primeira intervenção. Faz boa defesa o goleiro Jair. Camiseta número 12 da equipe da PG Soccer. Serão 30 minutos de muita emoção, de informação e de futebol show pra você. Primeiro arremesso manual que favorece a equipe da PG Soccer pelo lado esquerdo do campo de ataque. Vai se apresentando Nicolas pra fazer o manuseio. Ao fundo você ouve, escuta o técnico Lucas Nascimento, comandante técnico da equipe da PG Soccer. De novo Nicolas para fazer o manuseio. Tentativa do cruzamento. Melhor para o sistema defensivo da equipe do Araucária. A bola é rechaçada, vai sobrar aqui na esquerda em arremesso manual. Bateu de qualquer maneira para frente o zagueiro da equipe do Araucária. Nicolas! Tentativa do toque de cabeça, melhor para a equipe do Araucária. Arbitragem paralisa e pega a falta. Falta em cima do Becker, camiseta número 10. No detalhe pra você, Taça Curitiba de base, é o Sub-13 em campo. Esse aí na bola é o Enzo Gaúcho, movimenta na direita, trabalhando bola, descarregando bateria com o Renan de novo, Enzo Gaúcho por dentro, derivando, fez um 2, tentativa da tabela, de costas para marcação, abertura de jogada na direita, movimentação, levantamento do Diogo, a tentativa de primeira, tira a zaga, uma, duas vezes, a bola ganha altura, não ganha distância, subiu, fez o toque mais uma vez, de cabeça, a bola movimentada mais atrás, Enzo Gaúcho abre jogada na esquerda, movimenta, trabalha a bola mais uma vez com o Daniel. Diogo estava pedindo no comando, a arbitragem está pegando, arremesso manual, é pela direita, aquela volta favorece a equipe da PG Soccer, com o seu uniforme na tonalidade azul escura, quase um preto, bonito uniforme. E aí a arbitragem paralisa e pega a falta que favorece a equipe do Araucária, lado esquerdo, próximo ao círculo central do gramado. Movimentação de bola para a equipe visitante. Recomeça no compartimento de defesa, este é Doma. Girando, balançando, Renan. Vai abrir jogada aqui na direita. Diogo, mais atrás. Gaúcho. Levantamento para a profundidade, para a velocidade do Renan. Ele corre, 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 mas não alcança. É novo arremesso manual que favorece a equipe da PG Soccer, a dona da casa. Nicolas movimentando. Vem o Araucária de novo trabalhando bola. Cabe até o tiro, vai daí, bateu pro gol, bateu para fora. Primeira tentativa, Joaquim, camiseta número 8. Perna direita, bola saindo à direita da meta. Sem perigo para o goleiro Jair, que já se prepara para fazer a reposição de bola, para cobrar o tiro de meta. Jair na bola. Perna esquerda é a boa. Ele bate com força, pega embaixo da bola. Vamos ver quem é que sobe. Toque de cabeça do Diogo, foi providencial o corte. Tentativa de tabela, veio bem para fazer o toque o Joaquim. Corte de cabeça do Banac. A segunda bola da equipe de Ponta Grossa, trabalhando mais uma vez, movimentando pela direita com o Denner. Ele tenta escapar, veio o corte para cima dele, boa antecipação do Daniel. Esse é o som ambiente. Imagens ao vivo do CT do Palmeiras, na cidade de Ponta Grossa, a bela e próspera cidade de Ponta Grossa. Você curtindo a Taça Curitiba de base.
Tentativa do lançamento para profundidade, para velocidade, antecipação é bem feita e perfeita. Veio bem pro corte mais uma vez o Miguel. Ele de novo na disputa. Para ceder arremesso manual, esticou a perna esquerda, fez o corte providencial. Arremesso manual cobrado, movimentação para a equipe da PG Soccer. 5 minutos primeiro tempo, com trabalhos técnicos e edição do Carlos Eduardo Cadu. Com imagens da Dai Cordeiro, é mais uma transmissão da DC Produções e Eventos. Eu sou o Eduardo Destre, para trazer a melhor transmissão, a melhor locução. Você manda o seu like, o seu curtir, participe da nossa transmissão, deixe a sua mensagem, a sua crítica, a sua sugestão. É a Taça Curitiba de Base Sub-13. Trio de arbitragem a saber, Sidney Rodrigues, Leandro Glugoski na 1, Wesley Mansen na 2. É serviço completo. O APG de novo descendo. A arbitragem mandou seguir, interpretou como lance normal e legal. Vai tentando sair para o jogo a equipe do Araucária. A bola se perde para a linha lateral e arremesso manual. Novo manual. É pela direita que ela vai retornar. Antunes. Movimenta para o fundo, veio o corte providencial. A segunda bola vai ficar disputada, dividida melhor para a equipe do Araucária. Faz o toque de cabeça, vem bem para antecipação. O zagueiro da equipe da PG Soccer dá um bico para o lado. Não quer saber de brincadeira o Barak. Mais atrás, olha o juizão, Sidney Rodrigues, é mais atrás, dois passos mais atrás. Teve desvio no atleta do Araucária, o arremesso manual foi mal cobrado, melhor para a equipe do Araucária. Vem para antecipação mais uma vez, Miguel. Bate para o lado, a tentativa de contato. Corte foi do Douglas e a tentativa de contato era com o Denner. Recomeça trabalhando a equipe do Araucária. Olha o zagueirão, cheio de estilo, Doma. Para fazer o lançamento aqui, círculo central do gramado, abertura de jogada pela direita, movimenta o Diogo. Tenta a fita, balançou, já deixou o primeiro na saudade, que é o Nicolas. E encarou a marcação, abertura de bola para o Renan. A bola corre, mais do que ele se perde pela linha de fundo. É só tiro de retorno, é só tiro de meta. Movimentos iniciais, o jogo é bom. Aqui no campo do Palmeiras, em Ponta Grossa, região dos Campos Gerais, próximo à Vila Velha, ponto histórico do estado do Paraná. Trabalha mais uma vez pela direita a equipe da PG Soccer, movimentação do Antunes, tentativa do lançamento, antecipação para cima dele na dividida. Antunes ganha no pé de ferro, dá o balãozinho, vem no corpo o jogador da equipe do Araucária, ganha a jogada, vai abrir aqui no círculo central do gramado, movimenta mais uma vez, Denner pedindo no comando. Olha o Araucária movimentando mais uma vez pela direita. Renan. Melhor para Nicolas. Bateu em cima da marcação. Fechou para cima dele. De qualquer maneira, o Diogo. Arremesso manual cobrado pelo Nicolas. Não pegou legal na bola. Melhor para a equipe do Araucária. A arbitragem está pegando apenas arremesso manual. Favorece a equipe da PG Soccer, dona da casa. Toque de cabeça é novo, manual. Nicolas. Casquinha de cabeça. Antecipação foi bem feita, é novo, manual. Vai ganhando o campo. Vai ganhando o terreno. Nicolas de novo no arremesso. Toque de cabeça mais atrás, recomeça no sistema defensivo. A arbitragem está paralisando e pegando uma infração. Está pegando a falta. Deu toque de mão do Doma, zagueirão. Camisa número 3 da equipe do Araucária. Tem bola parada, tem movimentação, tem jogada ensaiada para a equipe da PG Soccer. É pela esquerda que ela vai retornar, o camisa 5 é Dudu, o 8 no detalhe é o Xixo. Xixo com a perna direita, Dudu meu xará com a perna esquerda. Autorizado, passou, levantamento, a bola aberta em curva, subiu o sistema defensivo para fazer o corte, a bola vai ficar, segura a bola com a equipe do Araucária, movimentando com o Becker. Ele faz abertura de jogada, tentativa de transição em velocidade para Vitinho, ele movimenta, dispara, tentativa de tabela, Nicolas na cobertura, a sobra da equipe da PG, movimenta aqui pela esquerda, trabalhando, bola descarregando bateria mais uma vez, Dudu, deixou a bola passar, ela chegou aqui na esquerda. Bateu de qualquer maneira para frente, vai ficar disputada, dividida, melhor para a equipe do Araucária, movimentando. Tentou um 2, deu certo, a tentativa de tabela para bater para o gol, não pegou legal. Vai sair da meta o goleirão.
E aí a arbitragem está paralisando, impugnando o lance, pegando uma falta de ataque. Favorece o sistema defensivo da PG Soccer. É o Sub-13, Taça Curitiba de base. Jogo bom, jogo quente, jogo movimentado, jogo gostoso de fazer. São futuros atletas. É a nova geração do futebol paranaense em campo para você. Você está curtindo na página do YouTube da Life Academy. Davi na disputa, arbitragem mandou seguir, ficou caído o atleta da equipe do Araucária, tudo isso está valendo, melhor para a equipe da PG, movimento, está trabalhando bola, mais uma vez, pelo lado direito, encarou a marcação, veio o zagueiro, ganhou no pé de ferro e aí a arbitragem vai pegar a falta, eu estou em cima, estou no clima, estou no astral, sensacional da DC Produções e Eventos, você curtindo a nossa transmissão, na página da Life Academy no YouTube, é infração, reposição de bola que favorece a equipe do Araucária, na jogada, Augusto, goleirão, saiu da bola, toma, girando, tentativa de abertura aqui na esquerda, melhor para Nicolas, de cabeça, de primeira, mas o toque de cabeça favorece a equipe da PG, deu certo o Dudu para o lançamento, o goleirão sai da meta para fazer boa defesa, Augusto, abraçou com firmeza, não deu rebote, praticando boa intervenção, boa defesa, segunda bola, disputada, dividida, o jogo é corrido, melhor para a equipe da PG, Denner disputa, tá sozinho, pede saída de bola, e arremesso manual que favorece a equipe do Araucária, é pela esquerda que ela vai retornar, recomeça tudo no campo de defesa, tá pedindo no comando Doma, pediu, recebeu, recepcionou, já balançou, agitou, aqui pela direita este é Renan, curto, 1-2, Diogo, deu certo, vai ganhar mais um arremesso lateral. Renan. Toque de cabeça para ganhar mais espaço, para ganhar mais campo de ataque. Renan. Na bola. Para frente, a bola passa pelo Nicolas. Chega no camiseta número 10, que é o Becker, para a tentativa do cruzamento. Por baixo, o corte é providencial, vai tentar reaproveitar a jogada pela esquerda da equipe do Araucária, mais uma vez, trabalhando, movimentando, o Joaquim, cabe até o disparo, fecharam a porta, ele recomeça, mais atrás, trabalha a bola, tenta a transição, movimenta com o Daniel, tentativa do lançamento em profundidade para velocidade, a bola se perde pela linha de fundo, é só tiro de retorno, é só tiro de meta! Jair na bola! Pega embaixo da bola, bate forte o goleirão, confira aí. Quem é que sobe? Melhor para a equipe do Araucária, fez 1-2, toque rápido, despretensioso do Becker, tentativa de tabela, abertura, jogada pela direita, movimentação do Diogo. Nicolas vem na cobertura, evita a saída de bola. Veio bem agora o Nicolas para fazer a cobertura, Netinho. Recomeça mais atrás a equipe do Araucária. Toma! Este... é o goleirão Augusto, abrindo na esquerda. Miguel, lançamento. E interceptação, intervenção bem feita pelo Xixo no meio do caminho para ceder novo, arremesso manual. É o futebol de formação, o futebol de base, PG Soccer. A equipe de azul, Araucária, à esquerda da sua banda larga, do seu monitor, do seu eletrônico digital, com uniforme na tonalidade branca. Vem Araucária de novo, tentativa de contato na peça de ataque. Ficou pedindo saída de bola, tudo isso está valendo, lance normal, ilegal, bate para frente de qualquer maneira, mais uma vez o Miguel. Interceptação, círculo central do gramado, melhor para a equipe da PG. Tentativa de abertura de jogada. Vem o Araucária de novo. Este é Diogo. Bola acabou passando, girou o corpo, Joaquim, roubaram dele. Lançamento para velocidade, para profundidade, vem de novo a equipe da PG com o Denner. Bola correu demais, ele ficou reclamando com o assistente. Arremesso manual já cobrado. De costas para a marcação. Bate para frente na tentativa de lançamento para velocidade, para profundidade, vai dar certo. Bom domínio, girou de costas para a marcação. Trouxe mais atrás para a tentativa de tabela, não deu certo. Interceptação foi bem feita, perfeita, melhor para a equipe da PG. Trabalhando bola pela direita para fazer a movimentação mais uma vez, para tentar o lançamento do Denner. Ele abre no comando.
Davi veio para a marcação, fez 1-2, melhor para a equipe do Araucária. Joaquim bateu na direita, tentativa de lançamento em profundidade, vem para a cobertura, o zagueiro, a bola se perde pela linha de fundo. É só tiro de retorno, é só tiro de meta! Jair na parada. Vai quebrar, como a gente diz na gira do futebol. Quem é que sobe? Melhor para a equipe do Araucária. Veio bem o Gaúcho. Enzo Gaúcho. 1-2. Melhor agora para a equipe da PG. Este é Nicolas. Tentativa de contato aqui na esquerda. A bola fica disputada, dividida mais uma vez. Ganhou no pé de ferro, né, Netinho? Ficou pedindo a falta, mas a falta favorece a equipe do Araucária. Lado direito, campo de defesa. Enzo Gaúcho. Toma! Na esquerda, este é Miguel. Faz a ligação direta. A tabela vai dar certo, a bola espirrada na esquerda. Vai girando, camisa número 10, agora é o Becker. Abriu na esquerda para o levantamento, para o cruzamento. Toque de cabeça providencial do sistema defensivo da equipe da PG. O corte é providencial, a bola vai ficar disputada, dividida. Nicolas, na boa, na moral, fez a finta, já perdeu. Recomeça mais uma vez o Renan. Toma! Uma bola cruzada, uma bola perigosa. Abertura de jogada pela esquerda. Boa movimentação do Daniel. 1-2, vai dar certo agora. Invadiu a área, tentou a finta, foi desarmado. Veio bem no bote o Dudu. Melhor para a equipe da PG, que vai tentando a transição, fez a finta, girou o corpo, abertura e jogada na direita para a velocidade, para a mobilidade, aposta a corrida, vem bem na antecipação por baixo do zagueiro. Miguel, para fazer o corte providencial, para ceder arremesso manual, é pela direita que ela vai retornar. Antunes na parada, ele movimenta, vem para a dividida, melhor para a equipe da Araucária, vai recuperar essa bola a equipe da PG, falta. Foi provido aqui, não teve a intenção, né? Pegou primeiro a bola, depois acabou acertando o atleta da equipe do Araucária. Ele falou, ai, deu até pra ouvir o grito de dor do atleta da equipe branca, da equipe do Araucária. Quem tava na parada na jogada era o Joaquim, camiseta número 8. Tá caído ainda o Joaquim, tô sentindo. E boa arbitragem do Sidney Rodrigues, com assistência do Leandro Glugoski. Wesley Mansen na bandeira de número 2. 17:20 no eletrônico digital, no toque do Cadu, Carlos Eduardo Cadu, meu brother. Com imagens da Daiane Cordeiro. Tem falta para a equipe do Araucária. Perna direita é a boa. Preocupação para o goleiro Jair. Movimentação, levantamento, a bola em curva, se perde pela linha de fundo, se perde pela última linha, é só tiro de retorno, é só tiro de meta para a equipe da casa. Jair está autorizado, vai ser um perde-ganha aqui no círculo central do gramado. Quem é que sobe? A bola quica, melhor para a equipe da PG. Movimenta, tentou a meia-lua, antecipação foi bem feita, lançamento, o Nicolas vai fechando pelo comando. Fez o certo, fez o simples, corte providencial, bola pro lado que o jogo é de campeonato, como diria aquele um amigo meu. Arremesso manual, favorece a equipe do Araucária. Renan movimenta, recomeça mais atrás, este é o Gaúcho, toma. Gira com o goleiro, Augusto na parada. Ele bate pra frente de qualquer maneira. A ligação é direta, mal executada, arremesso manual que favorece a equipe da casa, a equipe de Ponta Grossa. Antunes se apresenta, quer jogo, movimenta, faz o lançamento, Denner disputa, marcação é dupla para cima dele, ele fica isolado, ninguém encosta, girou. Encarou a marcação, a bola sobrou para o goleiro, fez o lançamento para frente, lá vai PG Soccer. Caiu e goleiro para goleiro, ping-pong, goleiro para goleiro. E aí, Gabriel, o que você está achando desse jogo aqui em Ponta Grossa? Disputado e truncado. Bons passes, mas tem que afinar mais.
quem vem tocando a bola é o PG, tentando desarmar a Life. É, porque a... o Araucária, em muitas competições, é conhecido também como Life, né? Mas na competição da Taça Curitiba mesmo, segundo o técnico Marcelo, é para chamar de Araucária, né? E Araucária tá saindo, Araucária tá com a bola na grande área, tá fazendo, fez o lançamento para frente, chuta a bola número 6, segura a bola. E tá saindo agora a bola, tá com a PG Soccer, vai fazer cobrança de lateral, cobrou lateral, tirou Araucária. Lateral para o PG Soccer novamente. PG Soccer vai fazer o lançamento, jogou para frente, jogou, cabeceou, mandou a bola de volta. Voltou Araucária, joga para frente, briga no meio de campo, passa entre o meio de campo, lá vai PG Soccer, joga para trás a bola. Pegou o jogador do Araucária, que é o camisa número 10. Becker. O Becker. Jogou para o 8. Joaquim. Lá vem a PG Soccer, mas a Araucária não deixa. Jogou para frente. Vai passar pelo gol. Passou pelo... Opa! Derruba na entrada da área. O juiz deu falta. Quase falta perigosa para pênalti, hein? Quase pênalti. Mas não foi pênalti. Foi quase. Brincou com a sorte aí, né, o jogador do PG Soccer. Podia ter feito um pênalti e complicar a situação do time dele, né? Podia mesmo. Não devia ter tomado cartão amarelo, não vi se tomou, mas deveria. Parecia um último homem e, pelo critério, deveria ter tomado cartão. E a falta, né? A falta bem perto da área. Alguns centímetros a mais e era pênalti para a equipe que poderia abrir o placar. Vai o goleiro agora fazer a cobrança. Choveu vários dias, né? Não só em Ponta Grossa, aqui em Curitiba, em Contenda, em vários locais aí. E teve época que até ficou parado por 2 semanas as rodadas de futebol de campo, né? Porque o gramado não tinha como rodar a bola, né? Então hoje, querendo ou não, até que o gramado tá bom, né? Então vai dar para as duas equipes jogarem hoje, as duas categorias, né? A sub-12 e a sub-13. É tiro de meta para a equipe do PG Soccer. Cobrança. Tira a marcação. Vem tocando a bola. O passe era bom, mas não sai completo. Toca a bola pro camisa número 2, Renan. Tocando no 11, Diogo. Lateral, PG Soccer. Afasta a marcação. E camisa 10. Falta. Desarma o camisa número 11, Diogo. Tira a marcação. Vem pra lateral, escorregou da mão. 3, Redoma, tocou no 5, Enzo, tentou lateral, camisa 3 já vinha pra cobrança, mas é pro outro time.
tentava desarmar e veio com um goleiro Augusto. Deu bica pra frente, veio no Becker desarmado, não tá mais comigo. Tira de lá. Parado o jogo. De falta, né? Cobrança de falta. Ele puxou o jogador. Não, o Becker puxou. O Becker puxa a camiseta do seu ali. Já vem na proteção o Daniel. E a falta na área, né, Gabriel? Falta na área. É que não é pênalti. É falta de ataque. Vamos falar a instalação aqui. Do Araucária. Hoje, dia 19 de outubro, sub-13, Taça Curitiba. Augusto 1, Renan 2, Doma 3, 4 Miguel, 5 Enzo Gaúcho, 6 Daniel, 7 Vitinho, 8 Joaquim, 9 Gomes, 10 Becker, 11 Diogo, técnico Marcelo Lara, preparador físico Gustavo Gomes, suplentes, reservas, Derek 12, Ademir 13, Victor Ronald 14, Bruninho 15, 16 Luiz Gustavo, 17 Lieb. Essa é a escalação para você da equipe do Araucária, que inclusive é chamada de Araucária, ou chamada de Life, ou chamada de Life Araucária, para você a informação. O que tá achando do jogo até agora, hein, Daiane? As duas equipes estão se analisando aí nesse primeiro tempo, né, Gabriel? Porque acho que falta uns 3, 4 minutos para acabar o primeiro tempo, né? Mas creio que no segundo tempo vão voltar e vai ter gol. Vai, tenho quase certeza, esse placar não vai ficar assim. Gabriel, esse jogo tem cara de muito gol, né? Vamos ver como é que vai ser esse segundo tempo aí, né? Agora são os 28 minutos do primeiro tempo ainda, e tem alguns recadinhos aqui no canal da Life Academy, de alguns pais aqui que estão perguntando a escalação do time do TG Soccer. Então, vamos reprisar a escalação aí, Gabriel. No gol foi o Jair, 1, 2, Michael, 3, Banach, 4, Douglas, 5, Dudu, 6, Nicolas, 8, Xixo, 9, Dentre, 10, Matheus Martins, 11, Jonas, 20, Netinho, e o banco de reserva tem o Natan com a 12, Guilherme com a 14, Henrique com a 15, Gabriel, não é você não, tá, Gabriel? Fica de uma hora mesmo. Com a 17, Rafinha com a 18, Davi com a 19, a 21 fica com o Arthur e o Henrique com a 22. Lembrando que quem comanda a equipe da TG Soccer é o William e o professor Alisson. Taça Curitiba 2023. Direto aqui do CT do Palmeiras, em Ponta Grossa. O time da TG Soccer se prepara. Põe o travão no jogo. Lá vai o goleiro Jair. Toca a bola para a zaga. Lá vem o time da TG Soccer pela direita. Lançou para o Jonas. A bola foi muito longa. Aqui na cara da Lula. Toca no meio de campo. Levanta a bola. Pela cara tenta dominar, mas não consegue. Lá vai o Jonas novamente na bola. Enzo. Vai pela direita. Um chute aí do Jonas que serviu só para lateral, né? Lateral para o número 6. Daniel Podar. Uma hora para a reposição de bola. Deu uma enroladinha. Deu uma enroladinha, como se estivesse no jogo. Vem a reposição. Tocou a bola. Opa! Falta! Marcada!
deu para identificar o número. Deixa passar o número 3. Doma. E paralisado o jogo. Eu acho que é fim de primeiro tempo. Até depois desses 15 minutos de intervalo. E agora a gente vai continuar aqui com a nossa narração, porque lembrando vocês que tivemos um problema com a internet e também tivemos um problema com a queda de energia no campo, né? Então a gente está fazendo aí uma narração, um comentário, para que você não fique sem essa narração no canal da Life Academy. É isso, volta a equipe. Eu acho que não temos nenhuma operação, né? Agora está rando a bola. Segundo tempo para você, Araucaia e PG Soccer. Agora inverte dos lados. No seu lado direito do seu televisor tem o PG Soccer atacando. E no seu lado esquerdo do seu televisor, a Life Academy, quer dizer, a Araucaia atacando no seu lado esquerdo do treinador. É isso. Lateral para o Araucária. Araucária. A escalação feita pelo Marcelo Lara parece estar funcionando em casada, né, Carlos? O time está funcionando bem, né? Mas vem o PG Soccer agora para frente. O jogo está ficando bom. Eu acho que agora o Araucária veio para ir para cima com tudo, né? Vamos ver o que vai dar esse jogo. Eu acho que agora tem cara de gol, hein? Quero 16. Luiz Gustavo entrou, tá? A gente não tinha entrado ninguém mais entrou. E tem chuva, hein? E a chuva não para, hein? Garoinha! É, mas essa garoinha aí, com o tempo muito fechado, é o que complicou pra gente nessa internet aí, né? Essa chuva, um tempo frio, apesar de ter dado uma diminuída, mas mantém o jogo aí um pouquinho mais. O gramado fica um pouquinho pesado, né? Tem várias locações durante a semana. Tem bastante jogos durante a semana. Sozinho. E o Cicampo foi preparado agora para esses jogos, né? Para fazer esse jogo que está tendo hoje. E no final de semana vai receber ainda os jogos adultos dos campeonatos estaduais, municipais. Então o campo é bem exigido. Lá vai a PG Soccer agora com lateral. Esse é o campo do Palmeiras Esporte Clube, hein? Tem gente que fala que é do estádio do Palmeiras, mas aí vem isso, Palmeiras Esporte Clube. Pô, que é isso, o Palmeiras agora? O PG Soccer tá atacando, o Araucária tá atacando, o jogo tá ficando bom, tá ficando um jogo movimentado. As duas equipes estão se estudando bem, estão trabalhando bastante a bola no meio de campo, pelas laterais. Por todas as áreas do campo está tendo jogada, né, Gabriel? Tá, todas as áreas estão se construindo. Toca, toca, não tá mais comigo, não tá mais comigo. É um... Se eles se não passem um 2-1 cada jogador que vem, eu acho que daria um bom controle de bola e uma boa visibilidade, né? É isso aí. O técnico da PG Soccer pede pro time ir pra cima. Vai pra cima, vai pra cima, que ainda dá. Começo do segundo tempo. Vai com a lateral. Tenta jogado ali com o Xixo. Lança na área. Melhor pra zaga ali do Araucária. E domina a bola. Vem pela esquerda.
domina, toca, lança. Mas a bola fica melhor ali pro goleiro Jair da equipe da PG Soccer. E com calma, segura a bola. Caminha e organiza sua zaga. Repõe a bola no jogo. A bola é lançada novamente para a área da equipe do Araucária. Esse lance foi de goleiro para goleiro, né? E com isso o jogo permanece em 0-0 aqui no CT do Palmeiras, em Ponta Grossa. Lembrando que é Taça Curitiba 2023, categoria Sub-3. E daqui a pouquinho vem a campo a equipe Sub-12, hein? Os meninos já estão se aquecendo, né? Logo, logo já entra em campo para mais uma partida aí entre Araucária e PG Soccer. Transmitida também para você, direto aqui pela Life Academy, né? Muito obrigada aí pelos pais que estão curtindo, estão mandando as perguntas. Já vem agora o Araucária. Tocou a bola para frente. Enfiada no Luiz Gustavo. Luiz Gustavo saiu, tocou. Voltou com o número 1. Gol! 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 Número 11! Bate de cavadinha! A marcação tenta tirar, mas não consegue! Jogo número 11! Gol! Um gol de cavadinha faz a comemoração. Um ali com o número 8, Joaquim, e a bola está rolando novamente após o gol. E a gente tinha acabado de comentar que esse jogo estava bom e estava para sair gol, hein, Gabriel? Agora saiu realmente o gol, foi graças ao lado da Live, né? Ela tirou a Live, agora tirou um ataque da PG Soccer. E a Live sai na frente aos 6 minutos do segundo tempo. Sai Live 1, PG Soccer 0. Focado, então meus parabéns, foi um jogão de bola, a decisão, sabe, foi de arrepiar, foi um jogo parado por uma hora por causa da forte chuva que teve na cidade. As outras rodadas também, que dependiam do placar do Operário, estavam também alagados, então foi bem difícil, né? Mas no final, deu Operário, né? O ano que vem, Série B em 2024. Esse é o campo do Palmeiras Esporte Clube, hein? Um ano? Nossa, ano passado eles pintavam. Sim, ano passado eles foram rebaixados e esse ano já voltaram para a Série B. É, pra você ver. Alteração do PG Soccer, entrou o número 15 agora no PG Soccer. Uma coisa que eu não entendo, como é que o Grêmio foi rebaixado para a Série B ano passado? Tá bem, Araucária. Toca a bola pela lateral. Sai lá, mandou muito forte, não alcançou o jogador do Araucária. E a lateral. E é lateral para a PG Soccer. Bom lateral cobrado, mas o recuo nem tanto. O que você está achando da arbitragem, Gabriel? Acho que a arbitragem está boa, né? Ela está correta, certa. Ó, vai entrar o 17 agora no Araucária. O 17... Emanuel. O 17 Emanuel, não consegui enxergar quem saiu. Cara, a gente já vai conseguir ver quem tá saindo agora, mas entrou o Emanuel, que tá saindo lá no canto, lá no fundo do jogo. Então vamos pegar o número do telefone.
essas horas ele podia ajudar a gente a ficar de costa, né? Ele vem vindo a favor da câmera. Mas daqui a pouco a gente vai saber quem que entrou no lugar, quem saiu do lugar para entrar o Emanuel. A substituição aos 9 minutos do segundo tempo, 1-0 Araucária. E tem uma falta perigosa agora para o PG Soccer cobrar, hein? É uma falta muito perigosa, tava de chutar com força, jogou alto, defendeu o nosso goleiro, o Araucária. O goleiro Augusto defendeu, fez uma ótima defesa, mandou a bola para frente. Já pegou aqui com o Luiz Gustavo, mão, que vai cobrar agora o PG Soccer. Já fez a cobrança, saiu, tocou, passou, tentou jogar para frente, passou, continuou. Tira a bola, Araucária. Manda pra trás. Veio pra cima o número 8, Joaquim. Joaquim tirou, o cara tira. O goleiro é o Bolota, não é? Bolota. O goleiro Bolota. Bolota ou larga aqui? Larga. Não. Esse é o Decker. Derek. Verdade. Luiz Gustavo desarma. Tirou do meio dos dois. Olha só, o camisa 8 tentou. Becker tocou no Joaquim. Becker! Travado no lance. Ali, gol no segundo gol ali. Esse que eu tenho para a equipe do Araucária. Pode tentar uma jogadinha mais curta, uma jogadinha mais alta, mais... ou uma jogadinha de olímpico, né? Mas não tentou nenhuma dela. Tentou uma jogadinha curta. Uma jogadinha curta, né? Que é meio que funciona. Geralmente ele toca e alguém vira e cruza, mas também tem às vezes que ele toca, ele vira e toca para alguém que está fora da área. É, e a garoa volta a incomodar aqui no CT do Palmeiras. Já tem alguns pais ali na arquibancada que tem que abrir o guarda-chuva, né? Porque a chuva não dá trégua. Lá vem a equipe do Araucária. Bela jogada. Veja só que domina. Carrega pelo meio. Chuta. Boa defesa do goleiro. Repõe a bola em jogo. Lá vem a equipe do Araucária. Tenta. Toca. Agora o cara quer marcar o segundo gol. Aperta. Goleiro Jair sai com tranquilidade na bola. Ataque a equipe da PG Soccer. Toma, cabeceia para trás, sai o goleiro Augusto e é pênalti. E é pênalti para a equipe do PG Soccer. É, o goleiro Augusto acabou saindo ali nas pernas do jogador da PG Soccer, né? Gabriel, vamos rever o lance? Olha só, uma bola que veio quicada. Ele tentava afastar, daí ele ia adiantar, mas... O goleiro deixou o pé, né? Deixou. Daí um jogador escorregou e o outro afastou. Uma bela defesa do goleiro, ele vamos achou o canto certo. Vamos mostrar aqui a defesa novamente e voltamos aqui no lance da cobrança, o número 5 na cobrança. E o goleiro efetuou a defesa. Conversando ali com os meninos do Sub-12, que estavam ao meu lado ali, que eu estava filmando o jogo,
eles comentaram que o goleiro é pegador. Não é a primeira vez que ele pega um pênalti não, Gabriel. Pegador de pênalti aí, tá dizendo que é um Romero. Romero, o goleiro do Boca Juniors, defende pênalti. Ah, inclusive que a equipe deles, meio que todo mata-mata, eles foram só pra penalidade, pênalti. E o goleiro Romero salvou todas. Sentindo os jogadores da PM. Agradecer a todos que estão acompanhando a partida aqui pela Life Academy. Quer dizer, a equipe é a DC Produções. Agora o canal é a Live. A bola tá com o goleiro. O goleiro Jair vai fazer o lançamento. Chutou a bola pra frente. Pegou a PG Soccer. Pega lá o cara, faz o rebate. Toca pro mais, joga pra frente de novo, tentando buscar o gol. Becker joga para o meio de campo, número 10. Do Becker do Araucária, carrega a bola, vai zoomando. Bom, é pênalti. Os jogadores pedem pênalti, a camisa número 11, o jogador 11 que fez o pênalti, o Jonas. Jonas fez o pênalti sem dúvida nenhuma. Vamos ver quem vai bater agora, fazer a cobrança. É uma chance de ampliar esse resultado, hein? 1-0 para o Araucária. É o segundo gol do Araucária, se ele marcar. Vai o 10 para chutar. Becker vai chutar a bola. Tomou distância, o juiz está vendo tudo, está tudo certinho. Jair no gol, Becker chutou. Jair foi pro canto certo, Becker foi e... Gol! Do Araucária! Becker é o nome dele. Chutou, escolheu o canto, mandou certinho. O goleiro até adivinhou, mas não deu para o goleiro. E Becker marca mais uma vez, colocando Araucária, mas no placar. Araucária 2, PG Soccer 0. E voltamos ao início do jogo. Lateral para Araucária, já foi cobrado. Lá pela lateral. Recua a bola para o goleiro. Goleiro com calma. Agora está tranquilo, 2-0 no placar. Está tranquilidade. Agora é só administrar o jogo. Fica tranquilo, chega a PG Soccer. Joga pela lateral. Vai para o meio de campo. A passa pelo corredor. Cruzou, vai pelo cantinho. Cortado pela zaga do PG Soccer. Dudu tentou pegar, escorregou, não deu certo. PG Soccer toma, Araucária retoma a bola, é o bate-rebate, toca para o 17, Gabriel, toca para o meio de campo, recua, Araucária está sempre atento, Araucária não deixa a bola voltar para o seu campo de defesa, PG Soccer pega a bola, sai correndo, tenta passar por 3, mas é impossível, 3 é muito difícil, e bola sai para a lateral. Cobrado lateral pela Araucária. Recua para o goleiro. O jogador está caindo ali. Vamos esperar agora um atendimento. O jogador do PG Soccer está no chão. Número 20. Netinho. O professor está dando uma olhada, dando uma de médico.
dá aquela resenha aí, consegue, ele fala que sim, o professor fala que não. Essa aí é aquela hora que eles aproveitam para dar uma ratada de tempo, segurar um pouco o jogo, dar uma relaxada, porque o Araucária estava atacando muito. Chegou o massagista agora, passa aquela aguinha milagrosa, aquele gelozinho. E agora vocês vão cair com um pouquinho mais da narração de Eduardo Destre aqui em Ponta Grossa. O Netinho que ficou sentindo, ele pede para a arbitragem para que ele possa retornar ao campo de jogo. E a arbitragem vai dar bola ao chão, porque a posse de bola era do sistema defensivo da equipe do Araucária. Daí o Doma fica próximo. Doma e o goleiro Augusto. E aí esses dias o cara falou, ele vai dar bola ao ar. Bola ao ar não existe, irmão. Bola ao ar não existe. É bola ao chão. Pra cima de mim. Ó, o Araucária aí. Trabalhando, que é o terceiro. Veio pra cobertura o Miguel. Lance normal e legal. Este é Doma. Bola ao ar. Da onde é essa, irmão? Trabalha mais uma vez a equipe do Araucária. Ademir girando por dentro. Gaúcho movimentando. Tentativo no corredor central. No comando, gira o corpo. Balança Diogo. Já marcou o dele. Abertura de jogada. Vai sair na cara do gol. Vai pintar o terceiro. Defendeu o goleiro. Na tentativa do Luiz. O Luiz Gustavo. Cara a cara. Ele, a bola, o goleiro e o gol. Defesaça do goleiro Jair. É lá e cá. Trabalha mais uma vez a equipe da PG. Movimentando a bola. Descarregando a bateria com o Henrique Berolino. E a arbitragem mandou seguir, o goleirão faz a reposição de bola, círculo central do gramado, vem pra disputa, já dominou o Diogo, quando domina vai fintando, o zagueiro se recupera mais uma vez, vem por baixo pro segundo bote, leva melhor pra equipe da PG, movimenta mais uma vez, Xixo, abertura de jogada, antecipação do Doma, ele faz o lançamento, a ligação é direta, Diogo de costas pra marcação, marcado por dois jogadores, ele faz recuo de bola, círculo central do gramado, trabalha mais uma vez a equipe do Araucária, Gaúcho, trabalha pela direita, recomeça. Não tem pressa com Ademir. Toma. Vai girar aqui com o zagueirão. Este é Miguel. Miguel vai abrir aqui na esquerda ou vai quebrar? Fez o lançamento. Mal executado. A bola vai ficar disputada, dividida. Melhor para a equipe da PG. Ficou pedindo a falta. A arbitragem mandou seguir. Tudo isso está valendo. É arremesso manual. Favorece a equipe da PG lá no direito. Campo de ataque. Antunes na parada. Movimenta para o fundo. Para a tentativa do cruzamento, levantamento, sistema defensivo corta de qualquer maneira, Doma, segunda bola vai ficar disputada, dividida melhor para a equipe do Araucária, dominou Diogo, lançamento para profundidade, para transição, para velocidade, veio por baixo na bola, a arbitragem entendeu que não, lance faltoso, carrinho do atleta da PG, por isso, arbitragem impugna o lance, pega a falta que favorece a equipe do Araucária na tentativa, em velocidade desta feita, do Emanuel. Que escapava pelo comando, pelo corredor central. Intermediária próxima ao círculo central do gramado. Vai ter falta para a equipe do Araucária. Joaquim está na bola. Vai daí, Joaquim. É muita distância. Três na barreira. São quatro, cinco passos à frente do círculo central do gramado. Autorizado, Joaquim bateu direto no kick da bola, assustando o goleiro Jair. A bola se perde pela linha de fundo. É tiro de retorno, é só tiro de meta. PG Soccer, câmbio. Vai ter câmbio. Matheus Martins, camiseta número 10. Para a saída do Davi. Movimenta mais uma vez a equipe da Araucária. Faz um 2, olha o Luiz aí. Por elevação, deu certo. Bola para profundidade, Joaquim para fazer o cruzamento, levantamento. Antecipação do sistema defensivo da equipe da casa. Corta de qualquer maneira mais uma vez o Douglas.
A bola é rechaçada, vai ficar disputada aqui na esquerda. Tenta sair, tenta a transição, tenta o lançamento, deu certo do peito para a grama, a antecipação foi bem feita. Já dominou, fintando. Veio bem para a interceptação, o Gaúcho perdeu o contato, melhor para a equipe da PG. E aí na sequência comete a falta em cima do camiseta número 8 da equipe da PG Soccer. O Xixo que vai para o solo. Intermediária, média, longa distância, próxima meia lua da grande área, frontal, vai levar perigo contra a meta do goleiro da equipe do Araucária. O Augusto que está preocupado, já orientando a formação da barreira. Tem falta para PG. Perna esquerda, direita do seu monitor. Camiseta número 5, Dudu. Já já movimentação na equipe do Araucária. Já já vem aí Bruninho, 15. Vitor Ronald, 14. E o goleirão Derek. Autorizado, passou pela bola. Perna direita é a boa na cavadinha. Catou o goleiro. Augusto. Vai ligar direto, vai forçar. Foi. Lançamento, não tem impedimento. São dois contra o goleiro. Saiu da meta Jair, jogou como um zagueiro. Abandonou a meta. Se estica, faz o corte providencial. Agora não tem mais tática. É no coração, na vibração, na empolgação, na velocidade, na determinação. Evita a saída de bola. Tudo isso tá valendo. Luiz faz a ligação direta aqui na esquerda. Veio pra dividir a falta. E aí vai levar o cartão amarelo, camiseta número 3 da equipe da PG Soccer. O Banatti. Banatti. Foi amarelado, matou o contragolpe. Olha o câmbio aí, ó. Saiu Augusto para a entrada do Derek. 1 no 12. Derek, camiseta número 12. Para a saída do goleiro Augusto. 15 no 10. 15 no 10. A saída do Becker para a entrada do 15. Bruninho. Tem mais um câmbio aí já já. A entrada do camiseta número 14 na equipe branca, o Vitor Ronald. Alterações já processadas pelo comandante técnico, professor Marcelo Lara. Olha a falta. É pela esquerda que ela volta, dois na barreira. Luiz passou pela bola. Tem jogada ensaiada, combinada. O Luiz invadiu a grande área. É agora, perna esquerda, vem antecipação para cima dele. Veio para o corte providencial o Henrique Berolino. Arremesso manual que favorece a equipe da BG. Ganhou Gaúcho de novo. Luiz, 1-2. Tentativa de contato. Joaquim movimentou, levou para o fundo. Prende posse de bola, prende no campo de ataque. A posse de bola, a equipe do Araucária. Arremesso manual cobrado pro fundo. Essa bola não saiu, tem cruzamento. A antecipação foi bem feita, perfeita. Subiu de cabeça, a segunda bola vai ficar disputada, dividida. Melhor para a equipe do Araucária. Não pegou legal na bola. Bateu de qualquer maneira o Ademir. Sobra de bola melhor para a equipe da PG Soccer. Netinho bateu para frente. Arbitragem mandou seguir, insiste a PG Soccer, vem para antecipação o Doma, movimenta por dentro, tá pedindo no comando Ademir, girou, recebeu, fez o toque, melhor para a equipe da PG, os donos da casa tentam descontar, um gol recoloca a equipe da casa no jogo, ganhou no pé de ferro, abertura de jogada aqui na direita, movimentação mais uma vez, Dudu encarou a marcação, dividiu com ele, reaproveita a jogada aqui pela direita, movimentação de bola mais uma vez com o Antunes. Ganhou, fintou para o levantamento, é agora para sair o gol na dividida, melhor para o zagueiro da equipe do Araucária. Antunes ganhou, melhor para o Araucária de novo, Luiz recomeça aqui no corredor. Antecipação foi bem feita, perfeita, Banatti. Lançamento, toque de cabeça, tenta reaproveitar a jogada da equipe da casa, girou para a batida para o gol, bateu para fora, Xixo. E sentiu o atleta da equipe do Araucária. Joca é o Joaquim, capitão.
Treinador Marcelo Lara incentivando mais um pouquinho, Joca, tá acabando. E ele vai pro esforço, é guerreiro, toma, abrindo jogada na direita, movimentando. Ademir pedindo no comando. O lançamento é bem feito para velocidade, para tentativa de transição, vem pro corte de qualquer maneira, Denner. Ele se antecipa para ceder arremesso manual, é pela direita que ela vai retornar. Começa no sistema defensivo, abertura de jogada. Pediu, recebeu, recepcionou, este é Miguel. Vai abrir aqui na esquerda, Vitor Ronald. Não, preferiu o lançamento, deu certo pra arrancada em velocidade, mais uma vez do Luiz Gustavo. Antecipação pra cima dele, fecha a porta de qualquer maneira. E aí fisicamente as duas equipes esgotadas, correram demais por toda a primeira etapa. Agora vem Araucária. Voltando eu agora um pouco com a narração. Araucária. Sai agora a PG Soccer. Tenta pela lateral. Vai pelo fundo, faz o lançamento. Pega um corredor. Interceptado pelo Araucária. Ganhou o lateral de novo. Tenta mais um pouco pelos últimos instantes de jogo. Tá faltando pouco para acabar a partida. Mas mesmo assim, PG Soccer não se desanima. 2-0 Araucária. Araucária com a bola. Toca, passa pelo meio de campo, os meninos estão cansados, campo pesado, tempo frio, mas estão eles lá. Essa piazada tem uma energia, tocou a bola, recua para o goleiro, deixou passar, pegou pelo zagueiro, vai começar atrás de novo. Lança a bola para frente, passa no meio de campo, toma lá da cá. Chuta a bola, dá um chutão para frente, Ryan. Pega a zaga. Voltando para o PG Soccer. Sobra a bola para o PG Soccer agora com camisa número 16. 8 do Araucária joga para fora. Mais um lateral para o PG Soccer. Você vai cobrar agora é o 14, não é PG Soccer. Sobrou a bola, foi para o Araucária. Cobrou o lateral. Joga para frente. Mas não brinca em serviço o zagueiro ali. Já tira a bola pra fora. Essa é a imagem aí do pessoal se aquecendo pra próxima partida que a gente vai ter. Já tá a turma toda ali, não vendo a hora de entrar em campo, hein? Se você gostou dessa partida, deixa seu comentário, deixa seu like. Se inscreva no canal da Life Academy. Esse trabalho é feito para você que é pai, para você que é mãe. Curtiu um pouco dos seus filhotes aí. A bola foi cobrada lateral. Tava com o Araucária. Saiu, driblou. Mandou para frente, cruzou. Foi interceptado. Mandou de volta, veio no chuveiro. Fez o choque, joga de volta. Pega a Araucária. Tá um briga no meio da lateral do campo. Manda pra frente. Mas a zaga não deixa de brincadeira e manda de volta para o campo de defesa. Araucária tenta de novo. Tocou, tentou passar o corredor, não conseguiu. Mike não conseguiu. Eita nós! Atropelou o nosso fotógrafo aí. Eu acho que deve ter doído a canela do fotógrafo agora, viu? A canela do fotógrafo está toda dolorida, porque não é fácil levar um carrinho com pisão, não. Da trava, da chuteira. Araucária. Eles estão acostumados, ele nem liga muito para pancada. Se não fosse o guarda-sol ali, eu acho que o menino tinha dado de cara no muro. Santo guarda-sol. E lá vem Araucária. Antes disso já vem PG Soccer. Manda para frente, não deixa entrar mais em campo. E acaba a partida. PG Soccer 0, Araucária 2, um gol de pênalti da camisa do Becker e outro gol de um cruzamento. Fique agora com as imagens da próxima partida.